Boa tarde, caríssimos. O Brasil é um país de maioria católica, mas parece não se preocupar com os famintos. Se não ouçam o que disse uma favelada: a tortura da fome é pior do que a do álcool, pois nos faz tremer. É horrível ter só ar no estômago, visto que a comida faz um efeito surpreendente no nosso organismo, pois se alimentar para ela é o mais lindo espetáculo de sua vida, e em todo mundo a fome está presente, mas parece que ninguém sabe que uma hora o barco vai virar, e aí será tarde. Portanto, nunca deixem escapar a oportunidade de ajudar alguém. Se orientem melhor com Jesus. Um grande abraço a todos.